Olá, muito boa noite. O programa Chave do Negócio já está no ar. Eu sou o Reinaldo Gomes e você nos assiste aqui pela TV Destaque, canal 15 da NET, também pelas redes sociais. Eu vou falar o Facebook, é facebook.com/tv.destaque. E também pelo portal da emissora, tvdestaque15.com.br. Eu quero convidar você, telespectador, a conhecer o que vai ser notícia no programa A Chave do Negócio de hoje. Nós vamos falar sobre Indústria 4.0. Ouça as chamadas. Voando alto, indústrias do mundo pretendem investir mais de 900 bilhões de dólares por ano até 2020. É o que diz um estudo da PwC, uma das maiores empresas de auditoria e consultoria do mundo. Santo de casa faz milagres? E o Brasil, será que está preparado para a indústria 4.0? Em que estágio está neste movimento? Muitas indústrias já automatizaram seus processos, mas ainda não alcançaram a manufatura digital. Quantos robôs podemos ter em cada indústria? Há um número ideal? Conhecendo o novo. Empresários de Guarulhos se preparam para conhecer o laboratório que demonstra uma indústria 4.0. Ciesp Regional Guarulhos organiza visita técnica ao Senai de São Caetano do Sul. E o meu convidado de hoje aqui é o empresário João Câncio. Ele é consultor da consultoria XYZ e também ele coordena o Núcleo de Excelência Operacional no Ciesp de Guarulhos. Vamos chamar um rápido intervalo, a gente volta daqui a pouquinho. Sistemas completos e integrados para a gestão do transporte e da logística. Acesse activecorp.com.br. Muito bem, estamos de volta depois desse intervalo e para você que ligou a TV agora, o meu convidado de hoje aqui no programa Chave do Negócio é o empresário João Câncio. Ele é da XYZ Consultoria. João Câncio, mais uma vez aqui no programa Chave do Negócio, seja muito bem-vindo, mais uma vez, dessa vez para a gente falar de um tema bastante latente aí no setor industrial, a indústria 4.0. Muito obrigado, viu, Reinaldo, pelo convite. Aí vai ser um prazer compartilhar um pouquinho com os nossos telespectadores. João Câncio, na nossa chamada, nós falamos sobre um investimento de 900 bilhões de dólares no mundo até 2020, são as indústrias. Esses 900 bilhões de dólares, o número é um pouco maior, a gente arredonda 900 bilhões para falar desse estudo que a PricewaterhouseCoopers, a PwC, né, que é uma das Big Four, né, uma das quatro maiores agências de consultoria e auditoria do mundo, fez aí a respeito da nossa indústria mundial, né? Nesse movimento que a gente tem chamado de quarta revolução industrial, né? Exatamente. Que foi iniciado na Alemanha, mais ou menos isso? Isso. Tem como um pouquinho é que você vê essa questão dos 900 bilhões de investimentos? Essa história ela começou na Alemanha e também nos Estados Unidos, dois movimentos em paralelo, para tornar as empresas, as indústrias nesses países mais competitivas. E eles estão com verbas para que isso se transforme em realidade. Tem um VTzinho que eu queria mostrar para vocês, para você também. Claro. E eu queria exibir esse VT e a gente vai comentar essa questão da indústria 4.0 e você vai dar esses detalhes que eu já estava começando a dar em cima desse VT. Vamos assistir o VT? O mundo está se preparando para que vem sendo chamada de a quarta revolução industrial. É a indústria 4.0. Um conceito de indústria proposto recentemente que engloba as principais inovações tecnológicas nos campos da automação, controle e tecnologia da informação aplicadas aos processos de manufatura.
a partir de sistemas ciberfísicos, internet das coisas e internet dos serviços, os processos de produção tendem a se tornar cada vez mais eficientes, autônomos e customizáveis. Isso significa um novo período no contexto das grandes revoluções industriais. Com as fábricas inteligentes, diversas mudanças ocorrerão na forma em que os produtos serão manufaturados, causando impactos em diversos setores do mercado. O emprego no chão de fábrica pode ser um desses impactos. Enfim, será, João? Será que os empregos serão impactados por conta dessa quarta revolução industrial, onde as empresas pretendem aí automatizar tudo? Ah, certamente teremos alguns impactos, sim. Vamos falar sobre isso, sim, porque tivemos esses impactos em todas as outras revoluções industriais da nossa história. Então, começando com a primeira revolução industrial, anterior ao nosso século XX, XVIII, XIX, com a indústria do vapor, energia a vapor, e depois, no começo do século XX, com a produção em massa. Então, com isso, a gente teve a nossa segunda revolução industrial. E, pelos meados do século XX, por volta de 1950, 1970, tivemos, então, a nossa terceira revolução industrial. Em todos esses momentos, nós tivemos questionamentos, impactos, mobilizações da classe trabalhadora questionando esses momentos. Com uma preocupação de que não seria possível, então, acomodar o crescimento da população. E também estamos vivendo isso, porque estamos antevendo um nível de automação, de tecnologia da informação fluindo melhor entre os sistemas produtivos, e existe uma preocupação. E, claro, diante dos nossos olhos, a gente vê que o nível de qualificação dos nossos trabalhadores deverá melhorar, mudar, para poder se adaptar a esse novo momento. Era exatamente essa colocação que eu queria tirar de você, que você fizesse, que, na verdade, assim, a gente vai ter um movimento, vai mexer no chão de fábrica, aquele trabalhador braçal que ficava ali apertando o parafuso, esse talvez não vai existir mais com essa automação. Mas o mercado vai abrir novos espaços para as pessoas que vão operar essas máquinas, né? Outro tipo de qualificação, exatamente isso. É verdade. Os operadores hoje em dia, o apertar botão, o processo produtivo mudou muito nos últimos anos, né? Então, todos eles usam apontamentos de produção, por exemplo, que todas as máquinas têm um computador, têm um notebook, né? Então, eles precisam inserir dados, precisam interpretar os dados, muitas vezes precisam fazer algumas programações. Então, os operadores, eles têm um nível cada vez mais sofisticado. Mas nós podemos falar que numa linha de montagem, por exemplo, é apenas aproximar peças, clicar ou fazer alguns apertos, mas à medida que a gente produz, também os defeitos surgem, precisam ser apontados. Normalmente não se usa mais papel e caneta para fazer esses apontamentos, eles são lançados diretamente num sistema ERP, por exemplo, ou que mede a performance dos processos. Então, de alguma forma, as pessoas já estão com as suas atividades mais digitalizadas, né? Até porque todo mundo hoje em dia tem um computador no bolso, né? Então, um celular hoje, com suas infinidades de aplicações, né, que nós temos, podem utilizar aí o acesso à informação, então, previsão de tempo, deslocamento no trânsito, quer dizer, as pessoas estão se comunicando melhor. O próprio telefone é cada vez mais em desuso, né? Então, é mais troca de dados mesmo, se conversa por áudio, por mensagem, mas a comunicação está fluindo e as pessoas estão ficando mais próximas disso, né? E o objetivo da indústria 4.0 é justamente fazer um cruzamento de todos esses dados, né? Então, assim, você vai ter uma máquina que vai ser operada por um sistema de computação e esse sistema vai acusar o funcionamento dessa máquina, vai acusar algum defeito dessa máquina, vai cruzar os dados de produção dessa máquina e os dados de produção serão também cruzados com os dados
de venda, os dados de estoque e por aí vai, né? Então, tudo isso é o que está sendo chamado de indústria 4.0. Né? Além de dentro da indústria, que a gente tem um processamento de dados relevantes para isso, podemos pensar nos produtos que vão ser fabricados por essas empresas. E esses produtos, eles começam atualmente já portar um chip com uma bateria, ou seja, é quase que um celular em cada produto. Isso, então, começa a surgir o conceito chamado de internet das coisas. Ou seja, todos os objetos, eles podem ter a comunicação através da rede de telefonia para dizer aonde estão e como eles estão. Então, nós poderemos ter equipamentos que estão atuando em algum lugar, então, nossos carros, equipamentos agrícolas no campo ou outros equipamentos, além de sabermos onde estão, a gente consegue saber qual performance que cada um deles está atuando. Então, a gente pode saber se está na hora de fazer uma troca de óleo ou de fazer uma preventiva ou de melhorar a sua regulagem. Então, com isso, a gente começa a ter o tratamento dos dados associado aos produtos, onde a gente consegue, com isso, otimizar muito os resultados e as performances, sendo mais competitivo. Né? Vou saber no próximo bloco, vou precisar chamar um rápido intervalo, mas no próximo bloco a gente vai saber aqui com o João Câncio, que é o meu convidado de hoje aqui no programa Chave do Negócio, se o Brasil está, de fato, preparado para a indústria 4.0. A gente volta já já. TCA Corretora de Seguros. Há 28 anos, trabalhamos com profissionais qualificados e experientes para que você e sua família possam desfrutar de tranquilidade. Nós oferecemos, além de todos os seguros, planos de saúde e assistência médica, com os principais e melhores hospitais e médicos credenciados ou particulares, de acordo com o plano que escolher. Nós da TCA temos a melhor equipe para atendê-lo e auxiliá-lo. Faça uma consulta. tcaseguros.com.br. Telefone 2453-8888. Autoescola Gopouva, o mais novo conceito em autoescola. Da primeira habilitação a todos os demais serviços oferecidos por uma autoescola. Você precisa de qualidade, confiança e experiência de profissionais capacitados. Há 48 anos no mercado, o Grupo de Autoescola Gopouva tem todos os motivos para garantir a segurança total a seus clientes. Excelente formação e equipamentos de última geração, fazendo da Autoescola Gopouva o local certo para o seu aprendizado. Você pode conquistar o prazer de dirigir com a Autoescola Gopouva, num dos 9 endereços instalados em Guarulhos. Cursos teóricos, CFC, com turmas pela manhã, noite e finais de semana. Simulação de provas teóricas gratuitas e todos os procedimentos para a primeira habilitação ou troca e inclusão de categoria. Autoescola Gopouva. Mais que uma tradição, a certeza da responsabilidade e honestidade com seus alunos. Muito bem, estamos de volta e o programa Chave do Negócio hoje está falando sobre a indústria 4.0. E para você que ligou a TV agora, o meu convidado de hoje aqui no programa é o empresário João Câncio. Ele é consultor da XYZ e também ele é diretor de inovação e tecnologia do CIESP e coordena o Núcleo de Excelência Operacional do CIESP Guarulhos. É isso mesmo, né, João? É isso mesmo. Nós estávamos falando aqui fora do ar, e na última chamada, inclusive fiz uma brincadeira, falei, santo de casa faz milagres, né? O Brasil está preparado para a indústria 4.0? Olha, infelizmente o Brasil ainda está muito atrás em relação a outros países que estão à frente nesses últimos anos, até por conta do momento em que nós passamos de uma retração econômica, né? Então, participei de um congresso internacional com participação de Estados Unidos, Japão, Alemanha, Israel, onde a gente pôde ter acesso ao que esses países estão fazendo. E realmente nós precisamos correr atrás. Tem muita coisa para a gente fazer, coisas que cabem ao poder público, né? Melhorar a infraestrutura, por exemplo, de telefonia para processamento desses dados,
Banda larga, porque banda isso larga, é muito difícil. É verdade. Mas também tem algumas coisas que cabe exatamente ao empresário atuar também. Tecnologias aplicadas. Quais são as tecnologias que a gente tem que já podem ser aplicadas na indústria 4.0? Olha, uma das coisas que eu acho muito importante é a gente ter informações daquilo que está acontecendo. Esse é um grande ingrediente da indústria 4.0. São sensores que ficam presentes em todos os processos para que eles sejam tratados e a informação antecipada possa permitir, então, um melhor planejamento ou ações. O que acontece? Nós temos disponível já, no Brasil, sistemas como ERPs, WMS e tecnologias de computador que podem ser utilizados dentro das nossas empresas. Então, temos alguns exemplos que eu acho que a gente precisa começar a persegui-los e melhorá-los, que estão disponíveis no Brasil. Muito bem. E a gente está falando aí dessas tecnologias aplicadas, a gente fala também sobre a robotização. Robotização, no primeiro bloco, nós falamos a respeito do chão de fábrica, que os robôs estariam substituindo algumas pessoas no chão de fábrica. Mas não são só aqueles robôs que a gente vê, que a gente acaba vendo aí nessas imagens que a gente mostrou no VT, robôs ali trabalhando nas linhas de montagem das indústrias automobilísticas, mas também o robô que vai fazer o trabalho individual ali do homem, né? São aqueles robôs menores. Uhum. Né? Existe um dado estatístico que mostra, apresenta para a gente o quanto é necessário em número de pessoas e em número de robôs dentro de uma indústria especificamente. Na verdade, é só um parâmetro. É um dado aproximado, né? Não chega a ser uma recomendação, mas ele é um sensor também. A gente começa a ter uma ideia de como que as coisas estão acontecendo. Claro que uma grande parte dos robôs instalados no mundo, eles têm predominância de aplicação na indústria automobilística, até por ter uma característica de produção seriada, repetitiva, né? Mas também outras indústrias que têm produções menos seriada, às vezes é sob encomenda, mas também o domínio dessa tecnologia também é importante. Mesmo que a gente tenha que fazer mais setups, mais ajustes, mas dominar isso faz com que a gente, então, se insira nesse novo contexto. Só para ter uma ideia, o Brasil, a cada 10 mil trabalhadores, esse é um indicador que é usado no mundo inteiro como base, o Brasil tem em torno de 10 robôs a cada 10 mil colaboradores. Outros países, como Coreia, Alemanha, Japão, tem em torno de 500. Acima de 500, 300, eu li a respeito disso. Em torno de 300 até. Então, e eu fiquei surpreso com a China. Os números de robôs da China, eles são mais equivalentes ao do Brasil. Né? Até mais ou por menos conta isso. De uma característica de utilização da mão de obra na China, tem um outro perfil, então acho que pelo volume da população. Agora, Coreia e Japão é cerca de 500 robôs para cada 10 mil trabalhadores. Coreia em torno de 500, Japão e Alemanha em torno de 300. Cada um para 10 mil. Se você começa a contar especificamente, parece pouco, né? Parece pouco, mas é bastante, né? Porque é que cada robô desse substitui um número muito grande de trabalhadores que atuavam ali com mão de obra pesada. Não é só o fato de substituir, mas também são operações perigosas, submetidas ao calor, submetidas a ambientes agressivos. Então, também existe o benefício de utilizar o robô porque preserva a vida também de trabalhadores que se expuseram durante muitos anos a ambientes mais insalubres, né? Muito interessante, muito interessante. E tem no próximo bloco, a gente já vai precisar chamar um rápido intervalo, no próximo bloco eu quero falar com vocês, telespectador, sobre uma programação que o CIESP de Guarulhos vai fazer agora no mês de março e que justamente está sendo coordenada pelo João Câncio, que é uma visita técnica a um laboratório que funciona, que representa a indústria 4.0. A gente vai precisar chamar um rápido intervalo, a gente volta e no próximo bloco a gente fala sobre isso. Até já. O Colégio Êxitos, com mais de 22 anos de história em Guarulhos, já formou mais de 10 mil profissionais em cursos na área da saúde. Está com matrículas abertas para auxiliar em enfermagem, técnico em enfermagem, técnico em radiologia, entre outros.
O Êxitos se uniu à Unicesumar, a melhor universidade do país, segundo a avaliação do MEC, para oferecer o melhor ensino à distância. São 38 cursos de graduação e 30 de pós-graduação. Colégio Êxitos e Unicesumar. Qualidade e ensino que você pode confiar. Com o objetivo de melhorar o relacionamento e a comunicação com os moradores da cidade, a ProGuaru disponibiliza seus canais de atendimento à população. A partir de agora, solicitações de serviços de zeladoria, críticas e sugestões podem ser enviadas à empresa por meio do WhatsApp 95556-8388 ou pelo e-mail faleconosco@proguaru.com.br. Tapa buracos, conservação e pavimentação de ruas, varrição, capina, limpeza de bocas de lobo, bueiros, córregos, calçadas, além de recuperação de sarjeta, são alguns dos principais serviços oferecidos pela ProGuaru. Entre em contato e receba um número de protocolo para acompanhamento dos trabalhos. Informações em nossa central de atendimento, telefone 2475-9000. ProGuaru, trabalhando sempre em favor dos guarulhenses. Estamos de volta e o jornal, o programa Chave do Negócio de hoje está falando sobre a indústria 4.0. Meu convidado hoje aqui é o João Câncio, ele que é consultor de negócios. João, falávamos sobre, no último bloco, a respeito da visita técnica que vai acontecer, que você está coordenando dentro do CIESP, né? Como é que vai ser isso, quando vai ser e onde vai ser? Ah, tá bem. Então, nós teremos no próximo dia 21 de março de 2018. Agora, aí, né? Dia 21. Isso. Uma visita a um laboratório que foi criado pelo pela Fiesp, junto com o CIESP e Senai, para dar uma demonstração de como que a indústria tem que buscar. Vai ser no Senai de São Caetano do Sul. No Senai de São Caetano. Então, nós vamos sair daqui numa comitiva do CIESP de Guarulhos, vamos ter uma apresentação, vou trazer um resgate sobre esse assunto e vamos para o Senai de São Caetano para ver essas aplicações. Então, vamos entender um pouquinho o que são esses sensores, como é que a gente mede performance, como que a gente utiliza os robôs para trabalhos em pequenas escalas. Então, isso vai permitir tangibilizar, dar uma ideia para que o industrial comece a se seduzir e buscar alternativas para aplicar isso em seus negócios. Depois eu queria que você fizesse uma chamada para o seu público, claro. Mas antes eu queria saber o seguinte, já existem empresas, né, que já atuam com tecnologias de ponta, que a gente pode chamar que essas empresas já estão no caminho do 4.0. Ah, sim. Você tem alguns exemplos? Eu tenho, sim. O que acontece é que existe um gradiente de transição entre um tipo de revolução industrial para outra, né? Eu acho que vale a pena reforçar que no Brasil ainda nós temos uma predominância ainda de características da segunda revolução industrial, que onde o empresário, por exemplo, imagina, não, eu preciso ter maior eficiência produtiva se eu tiver produção em grandes lotes. Claro, isso é um sonho, é um desejo, mas a realidade não nos impõe essa característica. Então, devemos produzir em pequenos lotes, devemos produzir em grande diversidade, mas isso gera uma certa perda de eficiência. Mas essa perda de eficiência é uma característica da segunda revolução industrial. Na terceira revolução industrial, com o sistema Toyota de produção, com os conceitos de Lean Manufacturing, a gente consegue utilizar novas tecnologias para que a gente consiga também produzir em pequenos lotes com muita eficiência. E evoluindo para uma quarta revolução industrial, que é ter alguns processos automatizados. Então, alguns exemplos que eu poderia citar, da Embraer, por exemplo, empresa nacional, é onde os projetos e todos os documentos relativos à fabricação dos aviões são disponibilizados em tablets para que os próprios colaboradores e os gestores operacionais consigam ter informação e a retroalimentar para ter um status de como que a produção está evoluindo. Da mesma forma, a empresa sediada aqui em Guarulhos durante muitos anos, a Borlen, que foi adquirida pelo grupo Maxion, que hoje está em Cruzeiro, tem uma ampla
um amplo retrato do que acontece em todos os seus níveis operacionais, com um indicador chamado OEE, que é um indicador conhecido no mundo inteiro, comparado com as plantas do mundo inteiro, onde a gente consegue, então, medir a cada momento como é que está a performance de cada um dos produtos. Da mesma forma, a Náutica também é uma empresa de Guarulhos, que é uma grande atividade de operação logística, onde os operadores utilizam coletores de radiofrequência, todos digitalizados, toda a informação é digitalizada, você consegue saber a produtividade de cada um dos operadores. Então, é tecnologia também de indústria 4.0 que já está disponível e que nós podemos utilizar. E outras empresas também que utilizam os seus sistemas de ERP, que podem retroalimentar o sistema e a gente conhecer exatamente tudo o que está acontecendo em seus negócios. Por exemplo, tem um cliente, que é uma rede de hotéis, que tem todos os seus insumos para serem utilizados nas suas localidades e aí, à medida que vai tendo consumo em cada época do ano, o próprio ERP ele dá uma sugestão. Fala, escuta, está na hora de você comprar um item do seu estoque. O ano passado, você gastou mais ou menos tanto disso. Esse ano você vai querer comprar a mesma coisa? Então, te dá uma sugestão para você administrar seu estoque. Normalmente, a indústria de hotel, por exemplo, ela tem dificuldade de acesso durante a alta estação, seja na praia ou seja no campo, durante a alta, você tem uma dificuldade de ter acesso aos produtos. Então, é uma boa alternativa também para ter os seus controles de estoque, por exemplo. João Câncio, eu queria que você fizesse, então, para o seu público uma chamada para o próximo evento aí, que é a visita técnica lá ao Senai. Ok. Você que é empresário ou gestor que está preocupado em ser mais competitivo, a gente reclama às vezes das nossas concorrências, né? Mas a nossa lição de casa é a gente melhorar as nossas eficiências. O preço está determinado pelo nosso mercado, a gente não tem como aumentar os nossos preços. Nossos insumos, nossos contratos, também têm seus preços determinados pelo mercado. Então, a opção que nos resta é ter uma boa gestão e a gente, então, ser mais eficiente. Então, esse é o convite para que você que atua neste mercado e queira conhecer quais são as tecnologias disponíveis para que a gente possa se sensibilizar, entender da viabilidade para os nossos negócios, ver isso na prática. Então, além de a gente ver filmes no YouTube, está convidado a procurar, aqui no programa ter um pouquinho de conhecimento sobre isso, mas também de ver na prática, ver um demonstrador de indústria 4.0. Venha, participe, se quiser acessar, poderá então entrar no site da própria xyzconsultoria.com.br, lá tem o acesso de contato, por favor, se inscreva, solicite informações, estaremos à disposição para contribuir com o compartilhar desse conhecimento. João, muito obrigado pela sua presença aqui, esclarecendo a gente sobre indústria 4.0 e obrigado você também, telespectador, por ter ficado conosco até agora. Eu aguardo você no próximo programa. Até lá. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.